The Sire de Malétroit's Door. A short story written by Robert Louis Stevenson and read for you in both Portuguese and English. Please enjoy. Denis de Beaulieu was not yet 22, but he counted himself a grown man, and a very accomplished cavalier into the bargain. Denis de Beaulieu ainda não tinha completado 22 anos, mas se considerava um homem feito e, além disso, um cavaleiro muito habilidoso. Lads were early formed in that rough warfaring epoch, and when one has been in a pitched battle and a dozen raids, has killed one's man in an honorable fashion, and knows a thing or two of strategy and mankind, a certain swagger in the gait is surely to be pardoned. Os rapazes amadureciam cedo naquela época áspera e guerreira, e quando alguém já havia estado numa batalha campal e em uma dúzia de incursões, matado um homem de maneira honrosa, e aprendido uma ou duas coisas sobre estratégia e a natureza humana. Um certo ar de arrogância no andar certamente poderia ser perdoado. He had put up his horse with due care and supped with due deliberation, and then, in a very agreeable frame of mind, went out to pay a visit in the grey of the evening. Ele havia acomodado seu cavalo com o devido cuidado, e jantara com a devida calma. Depois, numa disposição muito agradável, saiu para fazer uma visita no lusco-fusco do entardecer. It was not a very wise proceeding on the young man's part. He would have done better to remain beside the fire or go decently to bed. Não foi uma atitude muito sensata da parte do jovem. Teria sido melhor ficar ao lado do fogo ou se recolher decentemente à cama. For the town was full of the troops of Burgundy and England under a mixed command, and though Denis was there on safe conduct, his safe conduct was like to serve him little on a chance encounter. Pois a cidade estava cheia de tropas da Borgonha e da Inglaterra sob um comando misto, e embora Denis estivesse ali sob salvo-conduto, tal documento pouco lhe valeria num encontro fortuito. It was September 1429. The weather had fallen sharp. A flighty piping wind laden with showers beat about the township, and the dead leaves ran riot along the streets. Era setembro de 1429. O clima ficará cortante. Vento inconstante e sibilante, carregado de chuvas, castigava a vila. E as folhas mortas corriam desenfreadas pelas ruas. Here and there a window was already lighted up, and the noise of men-at-arms making merry over supper within came forth in fits, and was swallowed up and carried away by the wind. Aqui e ali uma janela já estava iluminada, e o barulho de homens de armas festejando durante a ceia lá dentro escapava em intervalos, sendo engolido e levado embora pelo vento. The night fell swiftly. The flag of England, fluttering on the spire top, grew ever fainter and fainter against the flying clouds, a black speck like a swallow in the tumultuous leaden chaos of the sky. A noite caiu rapidamente. A bandeira da Inglaterra, tremulando no topo da torre, tornava-se cada vez mais indistinta contra as nuvens em fuga, ponto preto como uma andorinha no tumultuoso e plúmbeo caos do céu. As the night fell the wind rose, and began to hoot under archways and roar amid the treetops in the valley below the town. À medida que a noite avançava, o vento aumentava, começando a uivar sob os arcos e a rugir entre as copas das árvores no vale abaixo da cidade. Denis de Beaulieu walked fast and was soon knocking at his friend's door, but though he promised himself to stay only a little while and make an early return, his welcome was so pleasant, and he found so much to delay him, that it was already long past midnight before he said good-bye upon the threshold. Denis de Beaulieu caminhou depressa e logo estava batendo à porta de seu amigo, mas apesar de ter prometido a si mesmo ficar apenas pouco e voltar cedo, sua acolhida foi tão agradável, e ele encontrou tanta coisa que o atrasou, que já passava muito da meia-noite quando se despediu à soleira da porta. The wind had fallen again in the meanwhile. The night was as black as the grave. Not a star nor a glimmer of moonshine slipped through the canopy of cloud. O vento diminuíra novamente nesse ínterim. A noite estava tão negra quanto a cova. Nenhuma estrela, nenhum vislumbre de luar atravessava o dossel de nuvens. Denis was ill-acquainted with the intricate lanes of Chateau Landon. Even by daylight he had found some trouble in picking his way, and in this absolute darkness he soon lost it altogether. Denis pouco conhecia as vielas intricadas de Chateau Landon. Mesmo à luz do dia já tivera dificuldades em encontrar seu caminho, e naquela escuridão absoluta logo perdeu de vez.
He was certain of one thing only to keep mounting the hill, for his friend's house lay at the lower end or tail of Chateau Landon, while the inn was up at the head, under the great church spire. Ele tinha certeza de apenas uma coisa: continuar subindo a colina. Pois a casa do amigo ficava na parte baixa, ou cauda, de Chateau Landon, enquanto a estalagem ficava lá em cima, sob a grande torre da igreja. With this clue to go upon, he stumbled and groped forward, now breathing more freely in the open places where there was a good slice of sky overhead, now feeling along the wall in stifling closes. Com essa pista, ele seguiu tropeçando e tateando, ora respirando mais livremente nos espaços abertos, onde havia uma boa fatia de céu acima, ora palpando a parede em becos sufocantes. It is an eerie and mysterious position to be thus submerged in opaque blackness in an almost unknown town. É uma situação estranha e misteriosa estar assim submerso em negror opaco numa cidade quase desconhecida. The silence is terrifying in its possibilities. The touch of cold window bars to the exploring hand startles the man like the touch of a toad. The inequalities of the pavement shake his heart into his mouth. A piece of denser darkness threatens an ambuscade or a chasm in the pathway, and where the air is brighter, the houses put on strange and bewildering appearances, as if to lead him further from his way. O silêncio é aterrador em suas possibilidades. O toque de grades frias de janela na mão que explora assusta o homem como o toque de um sapo. As irregularidades do pavimento fazem seu coração subir à garganta. Um pedaço de escuridão mais densa ameaça uma emboscada ou um abismo no caminho, e onde o ar é mais claro. As casas assumem aparências estranhas e desconcertantes, como se quisessem afastá-lo ainda mais de seu caminho. For Dennis, who had to regain his inn without attracting notice, there was real danger as well as mere discomfort in the walk, and he went warily and boldly at once, and at every corner paused to make an observation. Para Dennis, que precisava voltar à estalagem sem chamar atenção, havia perigo real além do mero desconforto naquela caminhada. E ele prosseguia cauteloso e audacioso ao mesmo tempo, e a cada esquina parava para fazer uma observação. He had been for some time threading a lane so narrow that he could touch a wall with either hand, when it began to open out and go sharply downward. Ele havia andado por algum tempo num beco tão estreito que podia tocar uma parede com cada mão, quando este começou a se alargar e descer abruptamente. Plainly this lay no longer in the direction of his inn, but the hope of a little more light tempted him forward to reconnoiter. Certamente isso já não estava na direção da estalagem, mas a esperança de um pouco mais de luz o tentou a seguir em frente para reconhecer o terreno. The lane ended in a terrace with a bartizan wall, which gave an outlook between high houses, as out of an embrasure, into the valley lying dark and formless several hundred feet below. A viela terminava numa varanda com um muro ameado, que oferecia uma vista entre casas altas, como por uma fresta de fortificação, para o vale, escuro e informe, algumas centenas de pés abaixo. Dennis looked down, and could discern a few treetops waving and a single speck of brightness where the river ran across a weir. Dennis olhou para baixo e pôde distinguir alguns topos de árvores balançando e um único ponto de claridade onde o rio passava por um açude. The weather was clearing up, and the sky had lightened, so as to show the outline of the heavier clouds and the dark margin of the hills. O tempo estava clareando, e o céu se iluminara, a ponto de mostrar o contorno das nuvens mais pesadas e a margem escura das colinas. By the uncertain glimmer, the house on his left hand should be a place of some pretensions. It was surmounted by several pinnacles and turret tops. The round stern of a chapel, with a fringe of flying buttresses, projected boldly from the main block. And the door was sheltered under a deep porch carved with figures and overhung by two long gargoyles. Pelo brilho incerto, a casa à sua esquerda devia ser um lugar de certa imponência. Era coroada por vários pináculos e torrezinhas. A parte posterior arredondada de uma capela, com uma série de arcos botantes aéreos, projetava-se audaciosamente do bloco principal. E a porta era protegida por um pórtico profundo, entalhado com figuras e encimado por duas gárgulas compridas. The windows of the chapel gleamed through their intricate tracery with a light as of many tapers, and threw out the buttresses and the peaked roof in a more intense blackness against the sky.
As janelas da capela brilhavam através de sua traça intrincada com uma luz semelhante à de muitas velas, e destacavam os arcos e o telhado pontiagudo numa escuridão ainda mais intensa contra o céu. It was plainly the hotel of some great family of the neighborhood, and as it reminded Dennis of a townhouse of his own at Bourges, he stood for some time gazing up at it and mentally gauging the skill of the architects and the consideration of the two families. Era claramente o palacete de alguma grande família da vizinhança, e como fazia Dennis lembrar uma casa de cidade sua, em Bourges, ele ficou algum tempo olhando para cima e avaliando mentalmente a habilidade dos arquitetos e a importância das duas famílias. There seemed to be no issue to the terrace but the lane by which he had reached it. He could only retrace his steps, but he had gained some notion of his whereabouts, and hoped by this means to hit the main thoroughfare and speedily regain the inn. Parecia não haver outra saída da varanda além da viela pela qual ele chegará. Só lhe restava voltar. Mas já tinha uma certa noção de onde estava e esperava assim encontrar a via principal e logo recuperar o caminho da estalagem. He was reckoning without that chapter of accidents which was to make this night memorable above all others in his career, for he had not gone back above 100 yards before he saw a light coming to meet him, and heard loud voices speaking together in the echoing narrows of the lane. Ele contava sem aquele capítulo de acidentes que tornaria aquela noite memorável acima de todas em sua carreira, pois não havia recuado nem 100 metros quando viu uma luz vindo ao seu encontro e ouviu vozes altas conversando juntas nos estreitos e reverberantes da viela. It was a party of men-at-arms going the night round with torches. Dennis assured himself that they had all been making free with the wine bowl, and were in no mood to be particular about safe conducts or the niceties of chivalrous war. Era um grupo de homens de armas fazendo a ronda noturna com tochas. Dennis convenceu-se de que todos tinham abusado da taça de vinho, e não estavam dispostos a ser muito cuidadosos com salvo-condutos ou delicadezas da guerra cavalheiresca. It was as like as not that they would kill him like a dog and leave him where he fell. The situation was inspiriting but nervous. Their own torches would conceal him from sight, he reflected, and he hoped that they would drown the noise of his footsteps with their own empty voices. Era bem possível que o matassem como a um cão e o deixassem onde caísse. A situação era ao mesmo tempo estimulante e apreensiva. Suas próprias tochas o esconderiam da vista, pensou ele, e esperava que abafassem o ruído de seus passos com suas vozes vãs. If he were but fleet and silent, he might evade their notice altogether. Se fosse rápido e silencioso, talvez escapasse totalmente à atenção deles. Unfortunately, as he turned to beat a retreat, his foot rolled upon a pebble. He fell against the wall with an ejaculation, and his sword rang loudly on the stones. Infelizmente, ao virar-se para bater em retirada, seu pé rolou sobre uma pedrinha. Ele se chocou contra a parede com uma exclamação, e sua espada retiniu alto nas pedras. 2 or 3 voices demanded who went there, some in French, some in English, but Dennis made no reply and ran the faster down the lane. 2 ou 3 vozes perguntaram quem estava ali, algumas em francês, outras em inglês, mas Dennis não respondeu e correu mais depressa pela viela. Once upon the terrace, he paused to look back. They still kept calling after him, and just then began to double the pace in pursuit, with a considerable clank of armor, and great tossing of the torchlight to and fro in the narrow jaws of the passage. Ao chegar à varanda, ele parou para olhar para trás. Eles continuavam a chamá-lo, e naquele momento começaram a dobrar o passo na perseguição, com considerável tilintar de armaduras e grande agitação das tochas de um lado para o outro nas apertadas fauces do corredor. Dennis cast a look around and darted into the porch. There he might escape observation, or if that were too much to expect, was in a capital posture whether for parley or defense. Dennis lançou olhar em volta e entrou de salto no pórtico. Ali talvez escapasse à observação, ou, se isso fosse demais esperar, estaria numa posição excelente, fosse para conversar ou se defender. So thinking, he drew his sword and tried to set his back against the door. To his surprise it yielded behind his weight, and though he turned in a moment, continued to swing back on oiled and noiseless hinges until it stood wide open on a black interior. Pensando assim, desembainhou a espada e tentou apoiar as costas contra a porta.
Para sua surpresa, ela cedeu sob seu peso, e embora ele se virasse no mesmo instante, ela continuou a se abrir em dobradiças lubrificadas e silenciosas, até ficar totalmente aberta para um interior escuro. When things fall out opportunely for the person concerned, he is not apt to be critical about the how or why. His own immediate personal convenience seeming a sufficient reason for the strangest oddities and revolutions in our sublunary things, and so Dennis, without a moment's hesitation, stepped within and partly closed the door behind him to conceal his place of refuge. Quando as coisas acontecem oportunamente para a pessoa interessada, ela não tende a ser crítica sobre como ou porquê, parecendo que sua conveniência pessoal imediata é razão suficiente para as mais estranhas esquisitices e revoluções em nossos assuntos terrenos. E assim Dennis, sem hesitar um segundo, entrou e fechou a porta parcialmente atrás de si, para ocultar seu refúgio. Nothing was further from his thoughts than to close it altogether, but for some inexplicable reason, perhaps by a spring or a weight, the ponderous mass of oak whipped itself out of his fingers and clanked to, with a formidable rumble and a noise like the falling of an automatic bar. Nada estava mais distante de seus planos do que fechá-la totalmente, mas por alguma razão inexplicável, talvez uma mola ou um contrapeso, a pesada massa de carvalho escapou de seus dedos e bateu, com um estrondo formidável e um ruído como a queda de uma tranca automática. The Round, at that very moment, debouched upon the terrace and proceeded to summon him with shouts and curses. A patrulha, naquele exato momento, desembocou na varanda e começou a chamá-lo com gritos e pragas. He heard them ferreting in the dark corners. The stock of a lance even rattled along the outer surface of the door behind which he stood, but these gentlemen were in too high a humor to be long delayed, and soon made off down a corkscrew pathway which had escaped Dennis' observation, and passed out of sight and hearing along the battlements of the town. Ele os ouviu farejando nos cantos escuros. O cabo de uma lança chegou a resvalar na superfície externa da porta atrás da qual ele se encontrava. Mas esses cavalheiros estavam de bom humor demais para se demorar muito, e logo se foram por um caminho em espiral que escapara à observação de Dennis, desaparecendo de vista e de audição ao longo das ameias da cidade. Dennis breathed again. He gave them a few minutes' grace for fear of accidents, and then groped about for some means of opening the door and slipping forth again. Dennis respirou aliviado. Deu-lhes alguns minutos de vantagem por medo de imprevistos, e então começou a apalpar em busca de algum meio de abrir a porta e sair novamente. The inner surface was quite smooth, not a handle, not a molding, not a projection of any sort. He got his fingernails round the edges and pulled, but the mass was immovable. A superfície interna era completamente lisa, sem maçaneta, sem entalhe, sem qualquer tipo de saliência. Lienfiu as unhoses bordis e puxu. Mossa era immovable. He shook it was as firm as a rock. Dennis W. frowned, and gave vent to a little noiseless whistle. What ailed the door? He wondered. Ele a sacudiu, mas estava firme como uma rocha. Dennis de Beaulieu franziu o senho e soltou um pequeno assobio mudo. O que havia de errado com aquela porta? Ele se perguntou. Why was it open? How came it to shut so easily and so effectually after him? There was something obscure and underhand about all this, that was little to the young man's fancy. Por que estava aberta? Como pudera se fechar tão fácil e eficazmente depois dele? Havia algo obscuro e ardiloso em tudo isso, o que pouco agradava ao jovem. It looked like a snare, and yet who could suppose a snare in such a quiet by-street and in a house of so prosperous and even noble an exterior? Parecia uma armadilha, e ainda assim, quem poderia supor uma armadilha numa ruazinha tão tranquila e numa casa de aspecto tão próspero e até nobre? And yet, snare or no snare, intentionally or unintentionally, here he was prettily trapped, and for the life of him he could see no way out of it again. E no entanto, armadilha ou não, intencional ou não, ali estava ele, bem preso. E por sua vida, não conseguia vislumbrar nenhuma saída dali. The darkness began to weigh upon him. He gave ear. All was silent without, but within and close by he seemed to catch a faint sighing, a faint sobbing rustle, a little stealthy creak, as though many persons were at his side,
holding themselves quite still, and governing even their respiration with the extreme of slyness. A escuridão começou a pesar sobre ele. Ele prestou atenção. Tudo estava silencioso lá fora, mas dentro, e bem perto, parecia captar um leve suspiro, um fraco sussurro choroso, um pequeno rangido furtivo, como se várias pessoas estivessem a seu lado, mantendo-se completamente imóveis, controlando até a respiração com a máxima astúcia. The idea went to his vitals with a shock, and he faced about suddenly as if to defend his life. Then, for the first time, he became aware of a light about the level of his eyes and at some distance in the interior of the house, a vertical thread of light, widening toward the bottom, such as might escape between two wings of Eris over a doorway. A ideia o atingiu nas entranhas como choque, e ele se virou de repente, como se para defender a vida. Então, pela primeira vez, percebeu uma luz na altura dos olhos e a certa distância no interior da casa, um fio vertical de luz, alargando-se em direção à base, como que escaparia entre duas abas de reposteiro sobre uma porta. To see anything was a relief to Dennis. It was like a piece of solid ground to a man laboring in a morass. His mind seized upon it with avidity, and he stood staring at it and trying to piece together some logical conception of his surroundings. Ver qualquer coisa foi alívio para Dennis. Era como pedaço de solo firme para homem que luta num pântano. Sua mente agarrou-se àquilo com avidez, e ele ficou olhando fixamente, tentando formar uma concepção lógica do ambiente ao redor. Plainly there was a flight of steps ascending from his own level to that of this illuminated doorway, and indeed he thought he could make out another thread of light, as fine as a needle, and as faint as phosphorescence, which might very well be reflected along the polished wood of a handrail. Claramente havia uma escada subindo do seu nível até o da porta iluminada, e de fato ele achou poder distinguir outro fio de luz, tão fino quanto uma agulha e tão fraco quanto fosforescência, que poderia muito bem ser reflexo ao longo da madeira polida de corrimão. Since he had begun to suspect that he was not alone, his heart had continued to beat with smothering violence, and an intolerable desire for action of any sort had possessed itself of his spirit. Desde que começara a suspeitar não estar só, seu coração batia com violência sufocante, e desejo intolerável de agir, de qualquer forma, apoderara-se de seu ânimo. He was in deadly peril, he believed. What could be more natural than to mount the staircase, lift the curtain, and confront his difficulty at once? Ele acreditava estar em perigo mortal. O que poderia ser mais natural do que subir a escada, levantar a cortina e enfrentar logo sua dificuldade? At least he would be dealing with something tangible. At least he would be no longer in the dark. Ao menos estaria lidando com algo tangível. Ao menos não estaria mais às cegas. He stepped slowly forward with outstretched hands, until his foot struck the bottom step. Then he rapidly scaled the stairs, stood for a moment to compose his expression, lifted the arras and went in. Ele avançou lentamente, com as mãos estendidas, até seu pé encontrar o primeiro degrau. Então subiu rapidamente a escada, ficou momento parado para recompor a expressão, ergueu o reposteiro e entrou. He found himself in a large apartment of polished stone. There were 3 doors, one on each of 3 sides, all similarly curtained with tapestry. The 4th side was occupied by 2 large windows and a great stone chimney-piece, carved with the arms of the Malatroites. Ele se viu num amplo aposento de pedra polida. Havia 3 portas, uma em cada de 3 lados, todas igualmente cobertas com tapeçaria. O 4º lado era ocupado por 2 grandes janelas e uma grande lareira de pedra, esculpida com as armas dos Malatroit. Dennis recognized the bearings, and was gratified to find himself in such good hands. The room was strongly illuminated, but it contained little furniture except a heavy table and a chair or 2. The hearth was innocent of fire, and the pavement was but sparsely strewn with rushes clearly many days old. Dennis reconheceu o brasão e ficou satisfeito de se encontrar em tão boas mãos. O aposento era fortemente iluminado, mas continha poucos móveis além de uma mesa pesada e 1 ou 2 cadeiras. A lareira não tinha fogo, e o piso estava escassamente coberto de junco, claramente de vários dias. On a high chair beside the chimney, and directly facing Dennis as he entered, sat a little old gentleman in a fur tippet. Numa cadeira alta, ao lado da lareira,
e diretamente de frente para Dennis quando entrou, estava um pequeno senhor idoso usando uma estola de pele. He sat with his legs crossed and his hands folded, and a cup of spiced wine stood by his elbow on a bracket on the wall. Ele estava sentado com as pernas cruzadas e as mãos entrelaçadas, e uma taça de vinho temperado repousava perto do cotovelo, numa prateleira na parede. His countenance had a strong masculine cast, not properly human, but such as we see in the bull, the goat, or the domestic boar. Something equivocal and wheedling, something greedy, brutal and dangerous. Seu semblante tinha um caráter fortemente masculino, não propriamente humano, mas como que vemos no touro, no bode ou no porco doméstico. Algo equívoco e adulador, algo ávido, brutal e perigoso. The upper lip was inordinately full, as though swollen by a blow or a toothache, and the smile, the peaked eyebrows, and the small, strong eyes were quaintly and almost comically evil in expression. O lábio superior era desproporcionalmente cheio, como se inchado por um golpe ou uma dor de dente, e o sorriso, as sobrancelhas pontudas e os olhos pequenos e penetrantes tinham uma expressão estranhamente e quase comicamente maligna. Beautiful white hair hung straight all round his head, like a saint's, and fell in a single curl upon the tippet. His beard and mustache were the pink of venerable sweetness. Belos cabelos brancos pendiam retos ao redor de sua cabeça, como os de um santo, e caíam num único cacho sobre a estola. Sua barba e seu bigode eram o exemplo máximo de venerável suavidade. Age, probably in consequence of inordinate precautions, had left no mark upon his hands, and the Malatroit hand was famous. A idade, provavelmente devido a precauções exageradas, não deixará marca em suas mãos. E a mão dos Malatroit era famosa. It would be difficult to imagine anything at once so fleshy and so delicate in design. The taper, sensual fingers were like those of one of Leonardo's women. The fork of the thumb made a dimpled protuberance when closed. The nails were perfectly shaped, and of a dead, surprising whiteness. Seria difícil imaginar algo ao mesmo tempo tão carnudo e tão delicado no desenho. Os dedos afilados e sensuais pareciam os de uma das mulheres de Leonardo. A forquilha do polegar formava uma protuberância covinhosa quando fechada. As unhas eram perfeitamente formadas e de um branco morto surpreendente. It rendered his aspect tenfold more redoubtable, that a man with hands like these should keep them devoutly folded like a virgin martyr, that a man with so intent and startling an expression of face should sit patiently on his seat and contemplates people with an unwinking stare, like a god. Or a god's statue. Tornava seu aspecto 10 vezes mais temível o fato de um homem com mãos assim mantê-las devotamente cruzadas como uma virgem mártir. Que um homem com expressão tão intensa e assustadora no rosto se sentasse pacientemente e contemplasse as pessoas sem piscar, como um deus ou a estátua de um deus. His quiescence seemed ironical and treacherous. It fitted so poorly with his looks. Such wassalin, sire de Malétroit. Sua quietude parecia irônica e traiçoeira. Tão pouco combinava com sua aparência. Tal era Alan, Senor de Malatroit. Dennis and he looked silently at each other for a second or two. Dennis e ele se olharam em silêncio por 1 ou 2 segundos. Pray step in, said the Sire de Malatroit. I have been expecting you all the evening. Entre, por favor, disse o senhor de Malatroit. Estive esperando por você a noite toda. He had not risen, but he accompanied his words with a smile and a slight but courteous inclination of the head. Partly from the smile, partly from the strange musical murmur with which the sire prefaced his observation, Dennis felt a strong shudder of disgust go through his marrow. Ele não se levantou, mas acompanhou as palavras com um sorriso e uma ligeira, porém cortês, inclinação de cabeça. Em parte pelo sorriso, em parte pelo estranho murmúrio musical com que o senhor precedera sua observação, Dennis sentiu um forte arrepio de repulsa percorrer-lhe a espinha. And what with disgust and honest confusion of mind. He could scarcely get words together in reply. E, entre o nojo e a honesta confusão mental, mal conseguiu juntar palavras para responder. I fear, he said, that this is a double accident. I am not the person you suppose me. It seems you were looking for a visit, but for my part, nothing was further from my thoughts, nothing could be more contrary to my wishes, than this intrusion.
Receio, disse ele, que se trate de um duplo engano. Não sou a pessoa que o senhor imagina. Parece que esperava uma visita. Mas, de minha parte, nada estava mais longe dos meus pensamentos. Nada poderia ser mais contrário aos meus desejos, do que esta intromissão. Well, well, replied the old gentleman indulgently. Here you are, which is the main point. Seat yourself, my friend, and put yourself entirely at your ease. We shall arrange our little affairs presently. Pois, respondeu o velho senhor, indulgente, aqui está você, que é o essencial. Sente-se, meu amigo, e fique inteiramente à vontade. Resolveremos nossos pequenos assuntos dentro em breve. Dennis perceived that the matter was still complicated with some misconception, and he hastened to continue his explanation. Dennis percebeu que o assunto ainda estava envolvido em algum mal-entendido e apressou-se a continuar sua explicação. Your door, he began. About my door? Asked the other, raising his peaked eyebrows. A little piece of ingenuity. And he shrugged his shoulders. A hospitable fancy. By your own account, you were not desirous of making any acquaintance. We old people look for such reluctance now and then. When it touches our honor, we cast about until we find some way of overcoming it. You arrive uninvited, but believe me, very welcome. Sua porta, começou ele. Sobre minha porta? Perguntou o outro, erguendo as sobrancelhas pontudas. Uma pequena engenhosidade. E deu de ombros. Uma fantasia hospitaleira. Segundo você mesmo, não desejava fazer nenhum novo contato. Nós, velhos, esperamos essa relutância de vez em quando. Quando toca nossa honra, procuramos até achar um modo de superá-la. Você chega sem convite, mas acredite, muito bem-vindo. You persist in error, sir, said Dennis. There can be no question between you and me. I am a stranger in this countryside. My name is Dennis, Damoiseau de Beaulieu. If you see me in your house, it is only. O senhor persiste no erro, disse Dennis. Não pode haver questão entre nós. Sou um estranho nestas terras. Meu nome é Denis, Damoiseau de Beaulieu. Se me vê em sua casa, é apenas. My young friend, interrupted the other, you will permit me to have my own ideas on that subject. They probably differ from yours at the present moment, he added with a leer, but time will show which of us is in the right. Meu jovem amigo, interrompeu o outro, permita-me ter minhas próprias ideias sobre o assunto. Elas provavelmente diferem das suas neste momento, acrescentou com um sorriso malicioso, mas o tempo mostrará qual de nós está certo. Dennis was convinced he had to do with a lunatic. He seated himself with a shrug, content to wait the upshot, and a pause ensued, during which he thought he could distinguish a hurried gabbling as of a prayer from behind the arras immediately opposite him. Dennis estava convencido de que lidava com um lunático. Sentou-se com um encolher de ombros, disposto a aguardar o desfecho. Seguiu-se uma pausa, durante a qual achou poder distinguir uma reza apressada, vinda de trás da tapeçaria diretamente à sua frente. Sometimes there seemed to be but one person engaged, sometimes two, and the vehemence of the voice, low as it was, seemed to indicate either great haste or an agony of spirit. Às vezes parecia haver apenas uma pessoa envolvida, às vezes duas, e a veemência da voz, mesmo sendo baixa, parecia indicar grande pressa ou uma agonia de espírito. It occurred to him that this piece of tapestry covered the entrance to the chapel he had noticed from without. Ocorreu-lhe que aquela tapeçaria cobria a entrada da capela que ele notara do lado de fora. The old gentleman meanwhile surveyed Dennis from head to foot with a smile, and from time to time emitted little noises like a bird or a mouse, which seemed to indicate a high degree of satisfaction. Enquanto isso, o velho senhor examinava Dennis de cima a baixo com um sorriso, e de vez em quando emitia pequenos sons, como um pássaro ou um rato, o que parecia indicar grande satisfação. This state of matters became rapidly insupportable, and Dennis, to put an end to it, remarked politely that the wind had gone down. Esse estado de coisas tornou-se rapidamente insuportável, e Dennis, para pôr fim a isso, observou educadamente que o vento diminuíra. The old gentleman fell into a fit of silent laughter, so prolonged and violent that he became quite red in the face. O velho senhor caiu numa crise de riso silencioso,
tão prolongada e violenta que ficou com o rosto todo vermelho. Dennis got upon his feet at once, and put on his hat with a flourish. Dennis levantou-se de uma só vez e colocou o chapéu com um gesto enfático. Sir, he said, if you are in your wits, you have affronted me grossly. If you are out of them, I flatter myself I can find better employment for my brains than to talk with lunatics. Senhor, disse ele, se o senhor está no pleno uso da razão, me ofendeu gravemente. Se não está, permito-me dizer que posso empregar melhor minha inteligência do que conversando com lunáticos. My conscience is clear. You have made a fool of me from the first moment. You have refused to hear my explanations. And now there is no power under God will make me stay here any longer. And if I cannot make my way out in a more decent fashion, I will hack your door in pieces with my sword. Minha consciência está limpa. O Senhor me fez de tolo desde o primeiro momento. Recusou-se a ouvir minhas explicações. E agora não há poder sob Deus que me faça ficar aqui mais tempo. E se não puder sair daqui de modo mais decente, esmigalharei sua porta com minha espada. The Sire de Malétroit raised his right hand and wagged it at Dennis with the fore and little fingers extended. O senhor de Malétroit ergueu a mão direita e acenou para Dennis com o dedo indicador e o mínimo estendidos. My dear nephew, he said, sit down. Meu caro sobrinho, disse ele, sente-se. Nephew, retorted Dennis, you lie in your throat, and he snapped his fingers in his face. Sobrinho, retrucou Dennis, você mente descaradamente. E estalou os dedos em seu rosto. Sit down, you rogue, cried the old gentleman in a sudden harsh voice like the barking of a dog. Sente-se, seu patife, gritou o velho senhor, com uma voz subitamente áspera, como o latido de cão. Do you fancy, he went on, that when I had made my little contrivance for the door I had stopped short with that? Você acha, continuou ele, que quando fiz meu pequeno artifício na porta parei por aí? If you prefer to be bound hand and foot till your bones ache, rise and try to go away. Se preferir ficar amarrado de mãos e pés até seus ossos doerem, levante-se e tente ir embora. If you choose to remain a free young buck, agreeably conversing with an old gentleman, why, sit where you are in peace, and God be with you. Se preferir continuar jovem livre, conversando agradavelmente com o velho senhor, ora, fique sentado em paz, e Deus o acompanhe. Do you mean I am a prisoner? Demanded Dennis. Quer dizer que sou prisioneiro? Perguntou Dennis. I state the facts, replied the other. I would rather leave the conclusion to yourself. Eu apresento os fatos, respondeu o outro. Prefiro deixar que você mesmo chegue à conclusão. Dennis sat down again. Externally he kept calm, but within, he was now boiling with anger, now chilled with apprehension. Dennis sentenced de novo. Externamente manteve a calma, mas por dentro ora fervia de raiva, ora gelava de apreensão. He no longer felt convinced that he was dealing with a madman. And if the old gentleman was sane, what in God's name had he to look for? Não sentia mais certeza de lidar com louco. E se o velho senhor estivesse são, o que, em nome de Deus, deveria esperar? While he was thus unpleasantly reflecting, the arras that overhung the chapel door was raised, and a tall priest in his robes came forth, and giving a long, keen stare at Dennis, said something in an undertone to Sire de Malétroit. Enquanto refletia de forma tão incômoda, a tapeçaria sobre a porta da capela foi erguida, e sacerdote alto em seus paramentos surgiu, lançando longo e penetrante olhar a Dennis, e disse algo em voz baixa ao senhor de Malétroit. She is in a better frame of spirit? Asked the latter. She is more resigned, Messire, replied the priest. Ela está com ânimo melhor? Perguntou o último. Está mais resignada, Messire, respondeu o padre. Now the Lord help her, she is hard to please, sneered the old gentleman. A likely stripling, not ill-born, and of her own choosing too. Why, what more would the jade have? Ora, Deus a ajude, ela é difícil de agradar, zombou o velho senhor. Rapaz promissor, não mal nascido, e escolhido por ela mesma, ainda por cima. Ora, o que mais a danada quer? The situation is not usual for a young damsel, said the other,
and somewhat trying to her blushes. A situação não é comum para uma jovem donzela, disse o outro, e de certa forma põe à prova sua modéstia. She should have thought of that before she began the dance. It was none of my choosing, God knows that. But since she is in it, by Our Lady, she shall carry it to the end. Deveria ter pensado nisso antes de começar a dança. Não foi escolha minha, Deus sabe disso. Mas já que ela está envolvida, por Nossa Senhora, levará até o fim. And then addressing Dennis, Monsieur de Beaulieu, he asked, "May I present you to my niece? She has been waiting your arrival, I may say, with even greater impatience than myself." E então, dirigindo-se a Denis, Monsieur de Beaulieu, perguntou ele, posso apresentá-lo à minha sobrinha? Ela tem aguardado sua chegada, posso dizer, com ainda mais impaciência que eu. Dennis had resigned himself with a good grace. All he desired was to know the worst of it as speedily as possible. So he rose at once, and bowed in acquiescence. The Sire de Malétroit followed his example and limped, with the assistance of the chaplain's arm, toward the chapel door. The priest pulled aside the arras, and all three entered. Denis havia se conformado com boa disposição. Tudo o que desejava era saber o pior o mais rapidamente possível. Assim, levantou-se de imediato e inclinou-se em concordância. O senhor de Malétroit imitou-o e seguiu mancando, com a ajuda do braço do capelão, em direção à porta da capela. O padre ergueu o reposteiro, e os três entraram. The building had considerable architectural pretensions. A light groining sprang from 6 stout columns, and hung down in 2 rich pendants from the center of the vault. A construção tinha consideráveis pretensões arquitetônicas. Uma leve abóbada nervurada partia de 6 colunas robustas e pendia em 2 ricos pendentes do centro da abóbada. The place terminated behind the altar in a round end, embossed and honeycombed with a superfluity of ornament in relief, and pierced by many little windows shaped like stars, trefoils, or wheels. O espaço terminava atrás do altar numa extremidade arredondada, adornada em relevo e corroída por excessos ornamentais, perfurada por muitas janelas pequenas em forma de estrelas, trevos ou rodas. These windows were imperfectly glazed, so that the night air circulated freely in the chapel. Essas janelas eram envidraçadas de modo imperfeito, de modo que o ar noturno circulava livremente na capela. The tapers, of which there must have been 50 burning on the altar, were unmercifully blown about. As velas, das quais devia haver 600 acesas sobre o altar, eram impiedosamente fustigadas pelo vento. And the light went through many different phases of brilliancy and semi-eclipse. E a luz passava por muitas fases diferentes de brilho e meia escuridão. On the steps in front of the altar knelt a young girl richly attired as a bride. Nos degraus em frente ao altar, ajoelhava-se uma jovem ricamente trajada como uma noiva. A chill settled over Dennis as he observed her costume. He fought with desperate energy against the conclusion that was being thrust upon his mind. It should not be as he feared. Calafrio tomou conta de Denis ao observar seu traje. Ele lutou com energia desesperada contra a conclusão que se impunha em sua mente. Não podia, não deveria, ser como temia. "Blanche," said the sire in his most flute-like tones, "I have brought a friend to see you, my little girl. Turn round and give him your pretty hand." Blanche, disse o senhor, em seu tom mais flautado, trouxe um amigo para vê-la, minha menina. Vire-se e dê-lhe sua mão bonita. It is good to be devout, but it is necessary to be polite, my niece. É bom ser devota, mas é necessário ser educada, minha sobrinha. The girl rose to her feet and turned toward the newcomers. She moved all of a piece, and shame and exhaustion were expressed in every line of her fresh young body. A garota levantou-se e virou-se em direção aos recém-chegados. Ela se moveu de uma só vez, e a vergonha e a exaustão estavam expressas em cada linha de seu corpo jovem e fresco. And she held her head down and kept her eyes upon the pavement, as she came slowly forward. E ela mantinha a cabeça baixa e os olhos no piso, enquanto avançava lentamente. In the course of her advance her eyes fell upon Denis de Beaulieu's feet of which he was justly vain, be it remarked, and wore in the most elegant accoutrement even while travelling. No decorrer de sua aproximação,
Seus olhos pousaram nos pés de Denis de Beaulieu, pés dos quais ele justamente se orgulhava, diga-se de passagem, e que usava com mais elegante aparato mesmo ao viajar. She paused, started, as if his yellow boots had conveyed some shocking meaning, and glanced, suddenly up into the wearer's countenance. Ela parou, sobressaltou-se, como se as botas amarelas dele transmitissem algum significado chocante, e lançou um olhar repentino ao rosto do dono delas. Their eyes met. Shame gave place to horror and terror in her looks. The blood left her lips. With a piercing scream she covered her face with her hands and sank upon the chapel floor. Seus olhos se encontraram. A vergonha deu lugar ao horror e ao terror em sua expressão. O sangue deixou-lhe os lábios, e com um grito agudo cobriu o rosto com as mãos e desabou no piso da capela. That is not the man, she cried. My uncle, that is not the man. Este não é o homem. Ela gritou. Meu tio, este não é o homem. The Sire de Malétroit chirped agreeably. Of course not, he said. I expected as much. It was so unfortunate you could not remember his name. O senhor de Malétroit chiuriou agradavelmente. Claro que não, disse ele. Eu esperava tanto. Foi tão infeliz que você não pudesse lembrar o nome dele. Indeed, she cried. Indeed, I have never seen this person till this moment. I have never so much as set eyes upon him. I never wish to see him again. De fato, ela exclamou. De fato, nunca vi esta pessoa antes deste momento. Nunca sequer pus os olhos nele. E não desejo vê-lo novamente. Sir, she said, turning to Dennis. If you are a gentleman, you will hear me out. Have I ever seen you, have you ever seen me, before this accursed hour? Senhor, disse ela, voltando-se para Denis, se é um cavalheiro, me ouvirá. Eu já o vi alguma vez. O senhor já me viu antes desta hora maldita? To speak for myself, I have never had that pleasure, answered the young man. This is the first time, Messire, that I have met with your engaging niece. Falando por mim, nunca tive esse prazer, respondeu o jovem. É a primeira vez, senhor, que encontro sua encantadora sobrinha. The old gentleman shrugged his shoulders. O velho senhor deu de ombros. I am distressed to hear it, he said. But it is never too late to begin. Lamento ouvir isso, disse ele. Mas nunca é tarde para começar. I had little more acquaintance with my own late lady ere I married her. Which proves, he added with a grimace, that these impromptu marriages may often produce an excellent understanding in the long run. Tive pouco mais familiaridade com minha falecida esposa antes de me casar com ela. O que prova, acrescentou com uma careta, que esses casamentos improvisados podem muitas vezes produzir um excelente entendimento a longo prazo. As the bridegroom is to have a voice in the matter, I will give him 2 hours to make up for lost time before we proceed with the ceremony. Como o noivo deve ter voz na questão, darei a ele 2 horas para compensar o tempo perdido antes de prosseguirmos com a cerimônia. And he turned toward the door, followed by the clergyman. E voltou-se para a porta, seguido pelo clérigo. The girl was on her feet in a moment. My uncle, you cannot be in earnest, she said. I declare before God I will stab myself rather than be forced on that young man. A moça ficou de pé num instante. Meu tio, o senhor não pode estar falando sério, disse ela. Declaro diante de Deus que me apunhalarei a mim mesma antes de ser forçada a esse jovem. The heart rises at it. God forbid such marriages. You dishonor your white hair. Oh, my uncle, pity me. Meu coração se revolta. Deus proíbe tais casamentos. O Senhor desonra seus cabelos brancos. Oh, meu tio, compadeça-se de mim. There is not a woman in all the world but would prefer death to such a nuptial. Não há mulher em todo o mundo que não preferisse a morte a tal núpcia. Is it possible, she added, faltering, is it possible that you do not believe me, that you still think this, and she pointed at Dennis with a tremor of anger and contempt, that you still think this to be the man? É possível, acrescentou, gaguejando, é possível que não acredite em mim, que ainda pense que este, e ela apontou para Dennis com um tremor de raiva e desprezo, que ainda pense que este seja o homem. Frankly, said the old gentleman, pausing on the threshold, I do. But let me explain to you once for all, Blanche de Malétroit, my way of thinking about this affair. Francamente, disse o velho senhor,
parando no limiar. Sim. Mas deixe-me explicar-lhe de uma vez por todas, Blanche de Malétroit, meu modo de pensar sobre este assunto. When you took it into your head to dishonor my family and the name that I have borne in peace and war, for more than 60 years you forfeited not only the right to question my designs but that of looking me in the face. Quando você decidiu desonrar minha família e o nome que carrego, em paz e guerra, há mais de 60 anos, perdeu não apenas o direito de questionar meus desígnios, mas também o de me olhar no rosto. If your father had been alive, he would have spat on you and turned you out of doors. His was the hand of iron. Se seu pai estivesse vivo, teria cuspido em você e a posto para fora de casa. A mão dele era de ferro. You may bless your God you have only to deal with the hand of velvet, mademoiselle. Pode agradecer a Deus que só tenha de lidar com a mão de veludo, mademoiselle. It was my duty to get you married without delay. Out of pure goodwill, I have tried to find your own gallant for you, and I believe I have succeeded. Era meu dever fazer você se casar sem demora. Por pura boa vontade, tentei encontrar seu próprio galante para você. E acredito que consegui. But before God and all the holy angels, Blanche de Malétroit, if I have not, I care not one jackstraw. Mas, diante de Deus e de todos os santos anjos, Blanche de Malétroit, se não fiz, não me importa um trapo. So let me recommend you to be polite to our young friend, for upon my word, your next groom may be less appetizing. Portanto, deixe-me recomendá-la ser gentil com nosso jovem amigo, pois, pela minha fé, seu próximo noivo pode ser menos apetitoso. And with that he went out, with the chaplain at his heels, and the heiress fell behind the pair. E com isso ele saiu, com o capelão em seu encalço, e o reposteiro caiu atrás da dupla. The girl turned upon Dennis with flashing eyes. A garota voltou-se para Dennis com olhos faiscantes. And what, sir, she demanded, may be the meaning of all this? E o que, senhor, exigiu ela, pode ser o significado de tudo isso? God knows, returned Dennis gloomily. I am a prisoner in this house which seems full of mad people. More I know not, and nothing do I understand. Deus sabe, respondeu Dennis, sombriamente, sou prisioneiro nesta casa, que parece cheia de loucos. Não sei mais nada. E nada entendo. And pray how came you here? She asked. E diga, como veio parar aqui? Ela perguntou. He told her as briefly as he could. For the rest, he added, perhaps you will follow my example, and tell me the answer to all these riddles, and what in God's name is like to be the end of it. Ele contou o mais resumidamente que pôde. Quanto ao restante, acrescentou, talvez siga meu exemplo e me diga a resposta a todos esses enigmas. E o que, em nome de Deus, será o desfecho disso tudo? She stood silent for a little, and he could see her lips tremble and her tearless eyes burn with a feverish luster. Then she pressed her forehead in both hands. Ela ficou em silêncio por um instante, e ele pôde ver seus lábios tremendo e seus olhos sem lágrimas ardendo com um brilho febril. Então ela apertou a testa com ambas as mãos. Alas, how my head aches, she said wearily, to say nothing of my poor heart. But it is due to you to know my story, unmaidenly as it must seem. I am called Blanche de Malétroit. I have been without father or mother for as long as I can recollect, and indeed I have been most unhappy all my life. Ai, como minha cabeça dói, disse ela, cansada, sem falar do meu pobre coração. É seu direito conhecer minha história, por mais que pareça pouco recatada da minha parte. Chamo-me Blanche de Malétroit. Não tenho pai nem mãe desde que me lembro, e, na verdade, tenho sido muito infeliz durante toda a minha vida. 3 months ago a young captain began to stand near me every day in church. I could see that I pleased him. I am much to blame, but I was so glad that anyone should love me, and when he passed me a letter, I took it home with me and read it with great pleasure. Há 3 meses, jovem capitão começou a ficar perto de mim todos os dias na igreja. Eu podia ver que eu lhe agradava. Sou muito culpada, mas fiquei tão feliz que alguém me amasse. E quando ele me passou uma carta, levei-a para casa e a li com grande prazer. Since that time he has written many.
He was so anxious to speak with me, poor fellow, and kept asking me to leave the door open some evening that we might have 2 words upon the stair, for he knew how much my uncle trusted me. Desde então, ele escreveu muitas outras. Estava tão ansioso por falar comigo, o pobre, e continuava pedindo que eu deixasse a porta aberta alguma noite para que pudéssemos trocar 2 palavras na escada, pois ele sabia o quanto meu tio confiava em mim. She gave something like a sob at that, and it was a moment before she could go on. My uncle is a hard man, but he is very shrewd, she said at last. Ela deu algo como um soluço a essa altura, e demorou um instante antes de continuar. Meu tio é um homem duro, mas muito astuto, disse por fim. He has performed many feats in war, and was a great person at court, and much trusted by Queen Isabeau in old days. How he came to suspect me I cannot tell, but it is hard to keep anything from his knowledge. And this morning as we came from Mass, he took my hand into his, forced it open, and read my little billet, walking by my side all the while. Ele realizou muitos feitos na guerra, era uma figura importante na corte e muito estimado pela rainha Isabel, antigamente. Como ele veio a suspeitar de mim, não sei dizer. Mas é difícil esconder algo de seu conhecimento. E esta manhã, quando voltávamos da missa, ele pegou minha mão, forçou-a a abrir e leu meu pequeno bilhete, caminhando ao meu lado o tempo todo. When he finished, he gave it back to me with great politeness. It contained another request to have the door left open, and this has been the ruin of us all. Quando terminou, devolveu-me o bilhete com grande polidez. Ele continha outro pedido para deixar a porta aberta. E isso foi a ruína de todos nós. My uncle kept me strictly in my room until evening, and then ordered me to dress myself as you see me. A hard mockery for a young girl, do you not think so? Meu tio me manteve estritamente no meu quarto até o entardecer, e então ordenou que eu me vestisse como você me vê, uma zombaria cruel para uma jovem, não acha? I suppose when he could not prevail with me to tell him the young captain's name, he must have laid a trap for him, into which, alas, you have fallen in the anger of God. Suponho que, não conseguindo que eu lhe dissesse o nome do jovem capitão, ele deva ter armado uma armadilha para ele, na qual, ai de mim, você caiu, na ira de Deus. I looked for much confusion, for how could I tell whether he was willing to take me for his wife on these sharp terms? Eu esperava muita confusão, pois como poderia saber se ele estaria disposto a me tomar por esposa nessas condições tão duras? He might have been trifling with me from the first, or I might have made myself too cheap in his eyes. But truly I had not looked for such a shameful punishment as this. Talvez ele estivesse brincando comigo desde o início, ou eu talvez me tivesse tornado comum demais aos olhos dele, mas verdadeiramente não esperava um castigo tão vergonhoso como este. I could not think that God would let a girl be so disgraced before a young man. And now I tell you all, and I can scarcely hope that you will not despise me. Não conseguia pensar que Deus deixaria uma garota ser tão desonrada diante de um jovem. E agora lhe conto tudo. E mal posso esperar que não me despreze. Dennis made her a respectful inclination. Dennis fez-lhe uma reverência respeitosa. Madam, he said, you have honored me by your confidence. It remains for me to prove that I am not unworthy of the honor. Is Messire de Malatroit at hand? Senhora, disse ele, você me honrou com sua confiança. Resta-me provar que não sou indigno dela. Messire de Malatroit está por perto. I believe he is writing in the salle without, she answered. Creio que está escrevendo na sala, lá fora, ela respondeu. May I lead you thither, madam? Asked Dennis, offering his hand with his most courtly bearing. Posso conduzi-la até lá, senhora? Perguntou Dennis, estendendo a mão com seu porte mais cortês. She accepted it, and the pair passed out of the chapel, Blanche in a very drooping and shamefast condition, but Dennis strutting and raffling in the consciousness of a mission, and the boyish certainty of accomplishing it with honor. Ela aceitou, e o par saiu da capela, Blanche numa condição muito abatida e envergonhada, mas Dennis pavoneando-se e exibindo-se, com a consciência de uma missão e a certeza juvenil de realizá-la com honra. The Sire Malatroit rose to meet them with an ironical obeisance.
O senhor de Maletroit levantou-se para recebê-los com uma reverência irônica. Sir, said Dennis with the grandest possible air, I believe I am to have some say in the matter of this marriage, and let me tell you at once, I will be no party to forcing the inclination of this young lady. Senhor, disse Dennis, com a atitude mais altiva possível, creio que devo ter algo a dizer sobre este casamento. E permita-me dizer de imediato, não serei cúmplice de forçar a inclinação desta jovem dama. Had it been freely offered to me, I should have been proud to accept her hand, for I perceive she is as good as she is beautiful. But as things are, I have now the honor, Messire, of refusing. Se tivesse sido oferecida livremente a mim, eu me orgulharia de aceitar sua mão, pois percebo que ela é tão boa quanto bela. Mas, como estão as coisas, tenho agora a honra, Messire, de recusar. Blanche looked at him with gratitude in her eyes, but the old gentleman only smiled and smiled, until his smile grew positively sickening to Dennis. Blanche o olhou com gratidão nos olhos, mas o velho senhor apenas sorria e sorria, até que seu sorriso se tornou positivamente enjoativo para Dennis. I am afraid, he said, Monsieur de Beaulieu, that you do not perfectly understand the choice I have offered you. Follow me, I beseech you, to this window. Receio, disse ele, Monsieur de Beaulieu, que não compreenda perfeitamente a escolha que lhe ofereci. Siga-me, suplico, até esta janela. And he led the way to one of the large windows which stood open on the night. E conduziu o caminho até uma das grandes janelas, que estava aberta para a noite. You observe, he went on, there is an iron ring in the upper masonry, and reeved through that a very efficacious rope. Veja, prosseguiu, há um anel de ferro na alvenaria superior, e passado por ele, uma corda muito eficaz. Now mark my words. If you should find your disinclination to my niece's person insurmountable, I shall have you hanged out of this window before sunrise. Agora, preste atenção no que digo. Se achar sua repulsa à pessoa de minha sobrinha intransponível, mandarei enforcá-lo nesta janela antes do nascer do sol. I shall only proceed to such an extremity with the greatest regret, you may believe me, for it is not at all your death that I desire, but my niece's establishment in life. Só recorrerei a tal extremidade com o maior pesar. Pode acreditar, pois não desejo absolutamente sua morte, e sim o estabelecimento de minha sobrinha na vida. At the same time it must come to that if you prove obstinate. Your family, Monsieur de Beaulieu, is very well in its way, but if you sprung from Charlemagne, you should not refuse the hand of a Maletroit with impunity, not if she had been as common as the Paris road, not if she was as hideous as the gargoyle over my door. Ao mesmo tempo, terá de ser assim se você se mostrar obstinado. Sua família, Messier de Beaulieu, é muito boa à sua maneira. Mas se você fosse descendente de Carlos Magno, não. Deveria recusar a mão de uma Maletroit impunemente, nem se ela fosse tão comum quanto a estrada de Paris, nem se fosse tão hedionda quanto a gárgula sobre minha porta. Neither my niece nor you, nor my own private feelings, move me at all in this matter. The honor of my house has been compromised. I believe you to be the guilty person, at least you are now in the secret, and you can hardly wonder if I request you to wipe out the stain. Nem minha sobrinha nem você, nem meus sentimentos pessoais me comovem em nada neste assunto. A honra de minha casa foi comprometida. Acredito que você seja o culpado, ao menos agora está no segredo, e não pode se admirar se eu exigir que apague a mancha. If you will not, your blood be on your own head. It will be no great satisfaction to me to have your interesting relics kicking their heels in the breeze below my windows, but half a loaf is better than no bread, and if I cannot cure the dishonor, I shall at least stop the scandal. Se não quiser, seu sangue sobre sua própria cabeça. Não me trará grande satisfação ter seus interessantes restos balançando os calcanhares no vento sob minhas janelas. Mas meio pão é melhor que nenhum, e se não posso curar a desonra, ao menos cessarei o escândalo. There was a pause. Houve uma pausa. I believe there are other ways of settling such imbroglios among gentlemen, said Dennis. You wear a sword, and I hear you have used it with distinction. Creio que há outras maneiras de resolver tais embrulhos entre cavalheiros, disse Dennis. O senhor porta uma espada, e ouvi dizer que já a usou com distinção. The Sire de Maletroit made a signal to the chaplain,
who crossed the room with long silent strides and raised the arras over the third of the 3 doors. O senhor de Maletroit fez sinal ao capelão, que atravessou o cômodo com passos longos e silenciosos e ergueu a tapeçaria sobre a terceira das 3 portas. It was only a moment before he let it fall again, but Dennis had time to see a dusky passage full of armed men. Foi apenas instante antes de deixá-la cair de novo, mas Dennis teve tempo de ver corredor sombrio repleto de homens armados. When I was a little younger, I should have been delighted to honor you, Monsieur de Beaulieu, said Sire Alain, but I am now too old. Quando eu era pouco mais jovem, teria tido prazer em honrá-lo, Monsieur de Beaulieu, disse Sr. Alain, mas agora estou velho demais. Faithful retainers are the sinews of age, and I must employ the strength I have. This is one of the hardest things to swallow as a man grows up in years, but with a little patience, even this becomes habitual. Retentores fiéis são os nervos da velhice, e devo empregar a força que tenho. Esta é uma das coisas mais difíceis de engolir à medida que homem envelhece, mas com pouco de paciência, até isso se torna habitual. You and the lady seem to prefer the salle for what remains of your 2 hours, and as I have no desire to cross your preference, I shall resign it to your use with all the pleasure in the world. Vocês dois parecem preferir a sala para o que resta de suas 2 horas, e como não desejo contrariar sua preferência, deixarei o local ao seu dispor com todo o prazer do mundo. No haste, he added, holding up his hand, as he saw a dangerous look come into Dennis de Beaulieu's face. Sem pressa, acrescentou, erguendo a mão, ao ver uma expressão perigosa surgir no rosto de Denis de Beaulieu. If your mind revolt against hanging, it will be time enough 2 hours hence to throw yourself out of the window or upon the pikes of my retainers. Se sua mente se rebelar contra o enforcamento, daqui a 2 horas será tempo suficiente para se atirar pela janela ou sobre as lanças dos meus servos. 2 hours of life are always 2 hours. A great many things may turn up in even as little a while as that. 2 horas de vida são sempre 2 horas. Muitas coisas podem acontecer até num tempo tão curto. And besides, if I understand her appearance, my niece has something to say to you. You will not disfigure your last hours by a want of politeness to a lady. E, além disso, se entendi sua expressão, minha sobrinha tem algo a lhe dizer. Não vai desfigurar suas últimas horas com falta de cortesia para com uma dama, certo? Dennis looked at Blanche, and she made him an imploring gesture. Denis olhou para Blanche, e ela fez-lhe gesto suplicante. It is likely that the old gentleman was hugely pleased at this symptom of an understanding, for he smiled on both and added sweetly, "If you will give me your word of honor, Monsieur de Beaulieu, to await my return at the end of the 2 hours before attempting anything desperate, I shall withdraw my retainers, and let you speak in greater privacy with Mademoiselle." É provável que o velho senhor ficasse imensamente satisfeito com esse sintoma de entendimento, pois sorriu para ambos, e acrescentou docemente, se me der sua palavra de honra, Monsieur de Beaulieu, de aguardar meu retorno ao final das 2 horas antes de tentar algo desesperado. Retirarei meus homens e deixarei que converse mais reservadamente com Mademoiselle. Dennis again glanced at the girl, who seemed to beseech him to agree. Denis mais uma vez olhou para a garota, que parecia suplicar-lhe que concordasse. I give you my word of honor, he said. Dou-lhe minha palavra de honra, disse ele. Monsieur de Maletroit bowed, and proceeded to limp about the apartment, clearing his throat the while with that odd musical chirp which had already grown so irritating in the ears of Dennis de Beaulieu. Messire de Maletroit curvou-se e começou a mancar pelo aposento, pigarreando com aquele chiado musical estranho que já se tornará tão irritante aos ouvidos de Denis de Beaulieu. He first possessed himself of some papers which lay upon the table. Then he went to the mouth of the passage and appeared to give an order to the men behind the arras, and lastly he hobbled out through the door by which Dennis had come in. Turning upon the threshold to address a last smiling bow to the young couple, and followed by the chaplain with a hand lamp. Primeiro ele apanhou alguns papéis que estavam sobre a mesa, depois foi até a entrada do corredor e pareceu dar uma ordem aos homens atrás da tapeçaria, e por fim saiu mancando pela mesma porta por onde Denis entrará. Voltando-se no umbral para dirigir uma última reverência sorridente ao jovem casal, seguido pelo capelão com uma lamparina de mão.
No sooner were they alone than Blanche advanced toward Dennis with her hands extended. Her face was flushed and excited, and her eyes shone with tears. Mal ficaram a sós. Blanche avançou em direção a Dennis com as mãos estendidas. Seu rosto estava corado e excitado, e seus olhos brilhavam de lágrimas. You shall not die, she cried. You shall marry me after all. Você não morrerá, exclamou ela. Você se casará comigo, afinal. You seem to think, madam, replied Dennis, that I stand much in fear of death. Parece pensar, senhora, respondeu Dennis, que tenho muito medo da morte. Oh no, she said. I see you are no poltroon. It is for my own sake. I could not bear to have you slain for such a scruple. Oh, não, disse ela. Vejo que não é um covarde. É por mim mesma. Eu não suportaria que o matassem por um escrúpulo desses. I am afraid, returned Dennis, that you underrate the difficulty, madam. What you may be too generous to refuse, I may be too proud to accept. Receio, retrucou Dennis, que subestime a dificuldade, senhora. O que talvez seja generosa demais para recusar, posso eu ser orgulhoso demais para aceitar. In a moment of noble feeling toward me, you forget what you perhaps owe to others. Num momento de nobre sentimento para comigo, esquece o que talvez deva a outros. He had the decency to keep his eyes on the floor as he said this, and after he had finished, so as not to spy upon her confusion. Teve a decência de manter os olhos no chão ao dizer isso, e, depois de terminar, para não bisbilhotar sua confusão. She stood silent for a moment, then walked suddenly away, and falling on her uncle's chair, fairly burst out sobbing. Ela permaneceu em silêncio por um momento, depois afastou-se de repente, e caindo na cadeira do tio, irrompeu em soluços. Dennis was in the acme of embarrassment. He looked round as if to seek for inspiration, and seeing a stool, plumped down upon it for something to do. Dennis estava no ápice do constrangimento. Olhou em volta, como se procurasse inspiração, e vendo um banquinho, sentou-se pesadamente nele, apenas para ter algo a fazer. There he sat, playing with the guard of his rapier, and wishing himself dead 1,000 times over, and buried in the nastiest kitchen heap in France. Ali ficou, brincando com a guarda do rapier, desejando-se morto 1000 vezes e enterrado no mais imundo monte de lixo de cozinha da França. His eyes wandered round the apartment, but found nothing to arrest them. Seus olhos vagaram pelo aposento, mas não encontraram nada que os detivesse. There were such wide spaces between the furniture. The light fell so badly and cheerlessly over all. The dark outside air looked in so coldly through the windows, that he thought he had never seen a church so vast, nor a tomb so melancholy. Havia espaços tão amplos entre os móveis, a luz caía tão mal e sem alegria sobre tudo, o ar escuro lá fora entrava tão friamente pelas janelas, que ele pensou nunca ter visto uma igreja tão vasta, nem um túmulo tão melancólico. The regular sobs of Blanche de Malétroit measured out the time like the ticking of a clock. Os soluços regulares de Blanche de Malétroit mediam o tempo como o tic-tac de um relógio. He read the device upon the shield over and over again, until his eyes became obscured. He stared into shadowy corners until he imagined they were swarming with horrible animals. Ele leu o lema no escudo repetidas vezes, até seus olhos ficarem turvos. Fitou cantos sombrios até imaginar que fervilhavam de animais horríveis. And every now and again he awoke with a start, to remember that his last 2 hours were running, and death was on the march. E de vez em quando despertava com um sobressalto, ao lembrar que suas últimas 2 horas estavam passando, e a morte avançava. Oftener and oftener, as the time went on, did his glance settle on the girl herself. Her face was bowed forward and covered with her hands, and she was shaken at intervals by the convulsive hiccup of grief. Com o passar do tempo, cada vez mais seu olhar pousava na própria garota. Seu rosto estava inclinado para frente e coberto pelas mãos, e ela era sacudida de tempos em tempos pelo soluço convulsivo do pranto. Even thus she was not an unpleasant object to dwell upon, so plump and yet so fine, with a warm brown skin, and the most beautiful hair, Dennis thought, in the whole world of womankind. Mesmo assim, não era um objeto desagradável de contemplar, tão roliça e ao mesmo tempo tão delicada, com uma pele morena e quente,
e os mais belos cabelos, pensou Dennis, de todo o mundo feminino. Her hands were like her uncle's, but they were more in place at the end of her young arms, and looked infinitely soft and caressing. As mãos eram como as do tio, mas ficavam melhor no fim de seus braços jovens, e pareciam infinitamente macias e afetuosas. He remembered how her blue eyes had shone upon him, full of anger, pity, and innocence. Lembrou-se de como seus olhos azuis tinham brilhado sobre ele, cheios de raiva, pena e inocência. And the more he dwelt on her perfections, the uglier death looked, and the more deeply was he smitten with penitence at her continued tears. E quanto mais pensava em suas perfeições, mais feia a morte parecia, e mais profundamente era atingido pelo remorso diante de suas lágrimas contínuas. Now he felt that no man could have the courage to leave a world which contained so beautiful a creature, and now he would have given 40 minutes of his last hour to have unsaid his cruel speech. Agora sentia que nenhum homem teria coragem de deixar um mundo que continha criatura tão bela. E agora teria dado 40 minutos de sua última hora para retratar suas palavras cruéis. Suddenly a hoarse and ragged peal of cockcrow rose to their ears from the dark valley below the windows. De repente, canto rouco e áspero de galo subiu até seus ouvidos, vindo do vale escuro abaixo das janelas. And this shattering noise in the silence of all around was like a light in a dark place, and shook them both out of their reflections. E esse som quebradiço no silêncio de tudo ao redor foi como uma luz em lugar escuro, sacudindo ambos de suas reflexões. Alas, can I do nothing to help you? She said, looking up. Ai, não posso fazer nada para ajudá-lo, disse ela, erguendo o olhar. Madam, replied Dennis with a fine irrelevancy, if I have said anything to wound you, believe me, it was for your own sake and not for mine. Senhora, respondeu Dennis, com uma bela irrelevância, se disse algo que a feriu, acredite, foi pensando no seu bem e não no meu. She thanked him with a tearful look. Ela agradeceu-o com um olhar lacrimoso. I feel your position cruelly, he went on. The world has been bitter, hard on you. Your uncle is a disgrace to mankind. Sinto cruelmente sua situação, prosseguiu. O mundo tem sido amargo, duro para você. Seu tio é uma desgraça para a humanidade. Believe me, madam, there is no young gentleman in all France but would be glad of my opportunity, to die in doing you a momentary service. Acredite, senhora, não há jovem cavalheiro em toda a França que não ficasse feliz pela minha oportunidade, de morrer prestando-lhe serviço momentâneo. I know already that you can be very brave and generous, she answered. What I want to know is whether I can serve you now or afterward, she added with a quaver. Já sei que pode ser muito corajoso e generoso, ela respondeu. O que quero saber é se posso servi-lo agora ou depois, acrescentou com a voz trêmula. Most certainly, he answered with a smile. Certamente, respondeu ele, com sorriso. Let me sit beside you as if I were a friend, instead of a foolish intruder. Try to forget how awkwardly we are placed to one another. Make my last moments go pleasantly, and you will do me the chief service possible. Deixe-me sentar ao seu lado como se eu fosse um amigo, em vez de um intruso tolo. Tente esquecer quão estranhamente estamos um diante do outro. Torne meus últimos momentos agradáveis, e você me prestará o principal serviço possível. You are very gallant, she added with a yet deeper sadness. Very gallant, and it somehow pains me. But draw nearer if you please. And if you find anything to say to me, you will at least make certain of a very friendly listener. Você é muito galante, acrescentou ela, com uma tristeza ainda mais profunda, muito galante, e isso de alguma forma me dói. Mas chegue mais perto, por favor. E se encontrar algo para me dizer, ao menos terá a certeza de uma ouvinte muito amiga. Ah, Monsieur de Beaulieu, she broke forth. Ah, Monsieur de Beaulieu, how can I look you in the face? And she fell to weeping again with a renewed effusion. Ah, Monsieur de Beaulieu, irrompez-la, ah. Messier de Beaulieu, como posso olhar para você? E voltou a chorar, com uma efusão renovada. Madam, said Dennis, taking her hand in both of his, reflect on the little time I have before me, and the great bitterness into which I am cast by the sight of your distress. Senhora, disse Dennis, tomando sua mão entre as suas, reflita no pouco tempo que me resta,
e na grande amargura em que me lança a visão do seu sofrimento. Spare me, in my last moments, the spectacle of what I cannot cure even with the sacrifice of my life. Poupe-me, em meus últimos instantes, do espetáculo daquilo que não posso curar nem com o sacrifício da minha vida. I am very selfish, answered Blanche. I will be braver, Monsieur de Beaulieu, for your sake. Sou muito egoísta, respondeu Blanche. Serei mais corajosa, Monsieur de Beaulieu, por sua causa. But think if I can do you no kindness in the future, if you have no friends to whom I could carry your adieus. Charge me as heavily as you can. Every burden will lighten by so little the invaluable gratitude I owe you. Put it in my power to do something more for you than weep. Mas pense se não posso lhe fazer uma gentileza no futuro, se não tem amigos a quem eu possa levar seus adeuses. Sobrecarregue-me o quanto puder. Cada fardo aliviará, um pouco que seja, a inestimável gratidão que lhe devo. Dê-me a chance de fazer algo mais por você do que chorar. My mother is married again and has a young family to care for. My brother Guichard will inherit my fiefs. And if I am not in error, that will content him amply for my death. Minha mãe se casou de novo e tem uma jovem família a cuidar. Meu irmão Guichard herdará meus feudos. E se não estou enganado, isso contentará amplamente com minha morte. Life is a little vapor that passeth away, as we are told by those in holy orders. A vida é um pequeno vapor que se dissipa, como dizem aqueles da ordem sagrada. When a man is in a fair way and sees all life open in front of him, he seems to himself to make a very important figure in the world. His horse whinnies to him, the trumpets blow and the girls look out of window as he rides into town before his company. He receives many assurances of trust and regard, sometimes by express in a letter, sometimes face to face, with persons of great consequence falling on his neck. Quando homem está bem encaminhado e vê toda a vida aberta à sua frente, ele se acha uma figura muito importante no mundo. Seu cavalo relincha para ele, as trombetas soam e as garotas espiam da janela enquanto ele entra na cidade diante de sua companhia. Recebe muitas demonstrações de confiança e estima, às vezes por carta, às vezes frente a frente, com pessoas de grande importância abraçando-o. It is not wonderful if his head is turned for a time. But once he is dead, were he as brave as Hercules or as wise as Solomon, he is soon forgotten. Não é de admirar se sua cabeça se exaltar por um tempo. Mas uma vez morto, fosse ele tão bravo quanto Hércules ou tão sábio quanto Salomão, logo é esquecido. It is not 10 years since my father fell, with many other knights around him, in a very fierce encounter, and I do not think that any one of them, nor so much as the name of the fight, is now remembered. Não faz 10 anos que meu pai tombou, com muitos outros cavaleiros ao redor dele, num combate feroz. E não creio que ninguém mais recorde deles, nem sequer o nome da batalha. No, no, madam, the nearer you come to it, you see that death is a dark and dusty corner, where a man gets into his tomb and has the door shut after him till the judgment day. Não, não, senhora, quanto mais se aproxima, mais vê que a morte é um canto escuro e empoeirado, onde o homem entra em seu túmulo e tem a porta fechada atrás de si até o dia do juízo. I have few friends just now, and once I am dead I shall have none. Tenho poucos amigos agora, e uma vez morto, não terei nenhum. Ah, Monsieur de Beaulieu, she exclaimed, you forget Blanche de Malétroit. Ah, Monsieur de Beaulieu, Exclamou ela, você esquece Blanche de Malétroit. You have a sweet nature, madam, and you are pleased to estimate a little service far beyond its worth. Você tem uma natureza doce, senhora, e fica satisfeita em avaliar um pequeno serviço muito além de seu valor. It is not that, she answered. You mistake me if you think I am easily touched by my own concerns. Não é isso, ela respondeu. Engana-se se pensa que sou facilmente comovida pelos meus próprios assuntos. I say so because you are the noblest man I have ever met, because I recognize in you a spirit that would have made even a common person famous in the land. Digo isso porque você é o homem mais nobre que já conheci, porque reconheço em você um espírito que teria tornado até uma pessoa comum famosa na região. And yet here I die in a mousetrap, with no more noise about it than my own squeaking, answered he. E mesmo assim morro aqui numa ratoeira, sem mais alarde que o meu próprio guincho, replicou ele.
A look of pain crossed her face and she was silent for a little while. Then a light came into her eyes, and with a smile she spoke again. Olhar de dor cruzou o rosto dela e ela silenciou por momento. Então uma luz surgiu em seus olhos, e com sorriso voltou a falar. I cannot have my champion think meanly of himself. Anyone who gives his life for another will be met in paradise by all the heralds and angels of the Lord God. Não posso permitir que meu campeão pense mal de si mesmo. Qualquer que dá a vida por outro será recebido no paraíso por todos os arautos e anjos do Senhor Deus. And you have no such cause to hang your head. For pray, do you think me beautiful? She asked with a deep flush. E você não tem motivo para baixar a cabeça. Pois bem. Por favor, Bella? Perguntou ela, corando profundamente. Indeed, madam, I do, he said. De fato, senhora, acho, respondeu ele. I am glad of that, she answered heartily. Do you think there are many men in France who have been asked in marriage by a beautiful maiden, with her own lips, and who have refused her to her face? Fico feliz com isso, ela respondeu com entusiasmo. Acha que há muitos homens na França que foram pedidos em casamento por uma bela donzela, de sua própria boca, e que a recusaram em seu rosto. I know you men would half despise such a triumph, but believe me, we women know more of what is precious in love. Sei que vocês homens meio que desprezariam tal triunfo, mas acredite, nós mulheres sabemos mais sobre o que é precioso no amor. There is nothing that should set a person higher in his own esteem, and we women would prize nothing more dearly. Não há nada que devesse elevar mais a autoestima de uma pessoa, e nós, mulheres, não valoraríamos nada mais. You are very good, he said, but you cannot make me forget that I was asked in pity and not for love. Você é muito gentil, disse ele, mas não pode me fazer esquecer que fui pedido por piedade e não por amor. I am not so sure of that, she replied, holding down her head. Não tenho tanta certeza disso, ela retrucou, abaixando a cabeça. Hear me to an end, Monsieur de Beaulieu. I know how you must despise me. I feel you are right to do so. I am too poor a creature to occupy one thought of your mind, although, alas, you must die for me this morning. Ouça-me até o fim, Monsieur de Beaulieu. Sei que deve me desprezar. Sinto que tem razão nisso. Sou uma criatura tão insignificante para ocupar um só pensamento seu, embora, ai de mim, você deva morrer por mim nesta manhã. But when I asked you to marry me, indeed, it was because I respected and admired you, and loved you with my whole soul, from the very moment that you took my part against my uncle. Mas quando lhe pedi em casamento, de fato, foi porque eu respeitava e admirava, e o amava com toda a minha alma, desde o momento em que tomou meu partido contra meu tio. If you had seen yourself and how noble you looked, you would pity rather than despise me. Se tivesse visto a si mesmo e o quão nobre parecia, teria pena de mim em vez de me desprezar. And now, she went on, hurriedly checking him with her hand, although I have laid aside all reserve and told you so much, remember that I know your sentiments toward me already. E agora, continuou ela, apressando-se em contê-lo com a mão, embora eu tenha posto de lado toda a reserva e lhe contado tanto, lembre que já conheço seus sentimentos em relação a mim. I would not, believe me, being nobly born, weary you with importunities into consent. Não gostaria, acredite, sendo de nascimento nobre, cansá-lo com insistências para que consinta. I too have a pride of my own, and I declare before the Holy Mother of God, if you should now go back from your word already given, I would no more marry you than I would marry my uncle's groom. Eu também tenho meu próprio orgulho, e declaro diante da Sagrada Mãe de Deus, se agora voltar atrás em sua palavra já dada, não me casarei mais com você do que me casaria com o lacaio do meu tio. Dennis smiled a little bitterly. Denis sorriu pouco amargamente. It is a small love, he said, that shies at a little pride. É amor pequeno, disse ele, que se intimida com pouco de orgulho. She made no answer, although she probably had her own thoughts. Ela não respondeu, embora provavelmente tivesse suas próprias reflexões. Come hither to the window, he said with a sigh. Here is the dawn. Venha até a janela, disse ele com suspiro. Aqui está a madrugada. And indeed the dawn was already beginning.
The hollow of the sky was full of essential daylight, colorless and clean. E de fato o amanhecer já começava. A concavidade do céu estava cheia de luz essencial do dia, incolor e limpa. And the valley underneath was flooded with a grey reflection. A few thin vapors clung in the coves of the forest or lay along the winding course of the river. E o vale abaixo estava inundado de um reflexo cinzento. Poucos vapores tênues aderiam aos recantos da floresta ou se estendiam ao longo do sinuoso curso do rio. The scene disengaged a surprising effect of stillness, which was hardly interrupted when the cocks began once more to crow among the steadings. A cena produzia um surpreendente efeito de quietude, mal interrompida quando os galos recomeçaram a cantar entre os estábulos. Perhaps the same fellow who had made so horrid a clangor in the darkness not half an hour before, now sent up the merriest cheer to greet the coming day. Talvez o mesmo sujeito que fizera um clangor tão horrível na escuridão, meia hora antes, agora emitisse o mais alegre incentivo para saudar o dia que chegava. A little wind went bustling and eddying among the treetops underneath the windows. Ventinho agitava-se e rodopiava entre as copas das árvores sob as janelas. And still the daylight kept flooding insensibly out of the east, which was soon to grow incandescent and cast up that red-hot cannonball, the rising sun. E a luz do dia continuava a se espalhar insensivelmente a partir do leste, que logo se tornaria incandescente e lançaria aquela bola de canhão em brasa, o sol nascente. Dennis looked out over all this with a bit of a shiver. He had taken her hand, and retained it in his almost unconsciously. Dennis contemplou tudo isso com leve arrepio. Ele segurara a mão dela, mantendo-a na sua quase inconscientemente. Has the day begun already? She said, and then illogically enough. The night has been so long. Bless. What shall we say to my uncle when he returns? O dia já começou, disse ela, e então, ilogicamente, a noite foi tão longa. Ai de mim, o que diremos a meu tio quando ele voltar? What you will, said Dennis, and he pressed her fingers in his. O que quiser, disse Dennis, apertando-lhe os dedos. She was silent. Ela ficou em silêncio. Blanche, he said with a swift, uncertain, passionate utterance, you have seen whether I fear death. You must know well enough that I would as gladly leap out of that window into the empty air as to lay a finger on you without your free and full consent. Blanche, disse ele, com tom rápido, incerto, apaixonado, você viu seu tema à morte. Deve saber muito bem que eu saltaria desta janela no ar vazio com o mesmo gosto de pôr dedo em você sem seu pleno e livre consentimento. But if you care for me at all, do not let me lose my life in a misapprehension, for I love you better than the whole world, and though I will die for you blithely, it would be like all the joys of paradise to live on and spend my life in your service. Mas se tem algum apreço por mim, não me deixe perder a vida por mal-entendido, pois eu a amo mais que a tudo no mundo, e embora morra por você de bom grado, seria como todas as alegrias do paraíso viver e passar a vida a seu serviço. As he stopped speaking, a bell began to ring loudly in the interior of the house, and a clatter of armor in the corridor showed that the retainers were returning to their post, and the 2 hours were at an end. Ao parar de falar, sino começou a soar alto no interior da casa, e barulho de armaduras no corredor indicava que os servos retornavam ao posto, e as 2 horas tinham chegado ao fim. After all that you have heard, she whispered, leaning toward him with her lips and eyes. Depois de tudo que ouviu, ela sussurrou, inclinando-se para ele com lábios e olhos. I have heard nothing, he replied. Não ouvi nada, ele respondeu. The captain's name was Florimond de Champdivers, she said in his ear. O nome do capitão era Florimond de Champdivers, ela disse em seu ouvido. I did not hear it, he answered, taking her supple body in his arms, and covered her wet face with kisses. Não ouvi, respondeu ele, tomando seu corpo flexível nos braços e cobrindo seu rosto. Humido de Beijos. A melodious chirping was audible behind, followed by a beautiful chuckle, and the voice of Messire de Malatroit wished his new nephew a good morning. Chilrear melódico foi ouvido atrás, seguido por riso belo, e a voz de Messire de Malatroit desejou bom dia ao seu novo sobrinho. End. Thank you for listening and please subscribe for more bilingual listening material such as this.
We wish you a wonderful day and best of luck in your language learning journey. We hope we can be part of it.